¿Estás bien? Oye, mátate yo. No, señor, José. Levanta. Aê, valeu. Obrigado. Volta aí, ó, roxo. Roxo. Vai, Caleb, o maluco tá ali, ó. Ai. Eu fiquei parado, não gira, mano. Calma aí, que agora eu vou pôr. Vem pra cá. Vai. Aê! Olha o roxão lá. O que é isso aqui? Sei lá. Passa todo mundo. Ah, é seu? Vem pra cá. Largando. Ah, desculpa aí, mano. Aí, mandaram aí. Olha lá, Augusto. Opa. Aê, Matheus. E aí, bora pro no alto, bora! E aí? Aí, Caleb! Já saiu uns 4 relos dele, hein? Olha lá, rapaziada, ó, cheião, ó. Lá, ó, outro na linha. Afe, cara, que isso? Vai, careca. Vai, cortou. Mas cortou. Acho que você foi pra linha do outro. Cinco. Vamos ver o Caleb. É, então. É o professor. Olha o professor aí, ó. É. Sabe que ele vai voltar, né? Nossa, Caleb. Pega lá, tá ali no porta-malas, mano. Pega lá. Ué, tá destruindo, mano. Já que eu não tinha mais que nem você, mano. Como? A cantilha? Já chegou aqui, rapaziada. Então, põe aí. É? Vou começar a subir vídeo também. Eu já tenho um canal de game, né? Ixi, olha os malucos vindo na nuca aqui, velho.
Olha esse cara que é sua raia, ó. É, é um molequinho que tá com ela. Ah, põe um aí, mano, pra mim gravar sua raia. Hã? Entendi. Hã? Eu não tenho rabiola, não. Se tiver, deve estar embolado aí. Vamos mandar lá atrás, ó. Tá, pô, já rasgou tudo, mano. E aí, você é o laranja, Caleb? É o laranja? É. Aí, rapaziada, o Caleb é o laranja aí, ó. Cara, tomara que esteja ficando bom a gravação aí. O Caleb vai apagar. A câmera tá suja, eu limpei, ó. Vai, Caleb, em cima aí, ó, em cima aí, ó. Mano, olha o cachê pra lá. Você é louco? Olha lá o tanto de pipa. Olha o peixão embaixo, olha o peixão embaixo. Ele vai pegar o azul, vai pegar o azul, vai pegar o azul. Aí pegou, pegou, pegou. Aí, pega aí, pega aí, amarelo. Ah, deve ter pegado. Eu não tô chegando nada aqui, velho. Eu não tô chegando nada. Ó o branco aí, ó, o peixão aqui, ó, o peixão aqui, ó. Aí, aí, pega aí, pega aí. Vai, a cabeça cortando um, hein. É o Augusto aqui, ó. Vai, Calé, vai. Vai, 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 Augusto, vai, Augusto. Ó, o Augusto tá transparente aqui, ó. Aí, rapaziada. Dando de pipa aí. E usem máscara.
Use máscara. Cortar o quê? Vamos aí dentro, é você? Vai, Augusto, vai, Augusto. Tá perdendo a força. Rancão. Foi junto? Vai, cortou, mano, vai, cortou.